Angola aposta no fabrico de energias renováveis. Para isso, Angola tem contato com a cooperação dos Estados Unidos da América, que tem desenvolvido pesquisas no país, demonstrando as vantagens que as fontes alternativas têm relativamente às fontes convencionais. São consideradas energias renováveis aquelas energias alternativas ao modelo energético tradicional, tanto pela sua disponibilidade garantida, por ser a princípio inesgotável e que pode ser encontrada e utilizada em qualquer lugar, como pelo seu menor impacto ambiental. Huambo é a primeira província do país que beneficia do projeto de energias renováveis que está a ser levado a cabo pelo governo. Essas energias renováveis têm um benefício também para prevenir deforestação, desmatamento das florestas. Huambo agora tem um projeto que acabou de instalar sistemas solares para 26 comunidades, são 26 comunas. E nessas 26 comunas tem sistemas solares dando energia para postos de saúde, prédios administrativos e escolas primárias. O governo de Angola, em parceria com os Estados Unidos da América, tem desenvolvido cooperação no domínio energético, especialmente nas energias renováveis. Segundo o cientista Luís Fernandes, Angola tem potencial para o fabrico de energias alternativas. Agora, Angola tem um potencial muito grande, mas porque tem muita energia solar, tem ventos adequados nas zonas marginais e nas zonas costais, e também tem muitos recursos hídricos para o uso de centrais hidroelétricos, não somente dos grandes, como os grandes projetos que já está aqui no país, mas também em escala pequena, mini, micro, para comunidades isoladas nas áreas rurais. A importância da energia é visível não só no contexto das grandes nações industrializadas, mas principalmente nas nações em via de desenvolvimento, cujas necessidades energéticas são urgentes. Desta maneira, Luís Fernandes deixa algumas recomendações. O problema de manutenção é algo que existe em qualquer tecnologia. A recomendação foi para capacitar profissionais angolanos para fornecer manutenção para essas novas tecnologias, que aún aqui no país não existe. Muitas vezes especialistas da fora e do exterior têm que vir para fazer a manutenção. Eu acho que para que Angola tem um futuro usando essas energias renováveis, tem que formar seus profissionais angolanos para manter esses sistemas em funcionamento. Em uma primeira fase, o projeto abrange a província do Huambo, mas o objetivo é alargar o programa em outras áreas do território nacional.